Olá, um trecho de 28 quilômetros da BR-230, que liga o município de Cabedelo até a capital paraibana João Pessoa, vai receber obras de reforma. O investimento é de 255 milhões de reais. Essas obras vão beneficiar mais de 1 milhão de pessoas. O presidente Michel Temer assinou a ordem de serviço em um evento que aconteceu em Campina Grande, na Paraíba. Vamos ver como foi. Eu quero dizer, com toda a informalidade a vocês, que este ato é importante. Agora eu verifico que o ato de maior significação, de maior força, de maior relevância, de maior interesse do povo paraibano, do povo de Campina Grande, do povo de vários estados do Nordeste, é exatamente a transposição do rio e as águas que estão chegando hoje no estado da Paraíba. Nós envidamos, como vocês puderam perceber, muitos esforços nesses poucos meses de governo para que pudéssemos chegar a este ponto. Mas eu não quero a paternidade dessa obra. Ninguém pode tê-la. A paternidade é do povo brasileiro e do povo nordestino. Porque vocês é que pagaram impostos ao longo do tempo, vocês é que permitiram que nós pudéssemos fazer grandes investimentos nessa obra que vai cada vez mais sendo festejada, e até conta o episódio. O Cássio, quando me abraçou ontem, quase chorou. O Maranhão e o Lira, quando me abraçaram hoje, quase choraram. Vejam a importância dessa obra. E vocês têm a satisfação, o povo da Paraíba, o povo de Campina Grande, tem a satisfação de ter grandes representantes no Congresso Nacional. Como disse o Maurício, semanalmente eles estão lá. Até natural que eles estejam no Ministério, mas quinzenalmente eles estão com o Presidente da República reivindicando pelo Estado da Paraíba. E vocês têm aqui alguém que é, entre os deputados da melhor suposição, deputados que brigam pelo Estado da Paraíba, todos eles, vocês têm o Aguinaldo Ribeiro, que é líder do governo. Convenhamos que tem uma significação para a Paraíba este fato, como tem lá no Tribunal de Contas, o Vital é um representante da Paraíba. Quer dizer, a Paraíba sempre foi um estado capaz de apresentar grandes nomes no cenário nacional. Por isso é que eu digo com muita satisfação que eu tenho uma satisfação enorme de estar aqui, prefeito, recebendo as suas reivindicações, porque o que mais, a gente conhece o bom prefeito quando ele não apenas agradece, mas quando ele agradece e além disso pleiteia novas obras, e assim é que tem que ser. E aliás, quando o Maurício e outros indicam as obras que serão realizadas na Paraíba, estão dizendo o seguinte: olha aqui, por meio da atividade do governo federal, nós estamos combatendo o desemprego. Porque quando concluir esta obra, disseram, haverá desempregados, que logo serão empregados em outras obras do governo federal. Nós vamos trabalhar muito nessa direção. E, portanto, nós hoje estamos começando, na verdade, no governo, nós estamos começando a melhorar um pouco a economia. E um dos setores que mais melhora a economia é precisamente a área da construção civil, Fernando. Porque a área da construção civil é de emprego rápido, de emprego imediato. Por isso que quando o Bruno anuncia 600 mil novas casas neste ano, já está no orçamento, nós estamos pensando em duas coisas. Primeiro, dar casa para quem tem dificuldades financeiras. Segundo, incentivar o emprego, porque, volto a dizer, a construção civil dá emprego imediato. Portanto, eu quero dizer
que neste momento em que também se deu a assinatura da duplicação da rodovia, é mais um ato importante que vem sendo comemorado neste evento. Portanto, ao povo da Paraíba, e eu espero contar com o apoio extraordinário que eu tenho tido dos companheiros da Paraíba no Congresso Nacional, porque o presidente não governa sozinho. O presidente governa bem se tiver o apoio do Congresso Nacional. E os grandes avanços que nós tivemos se deveu precisamente a esse apoio do Congresso Nacional. E graças a Deus, pouco a pouco, nós estamos ganhando, como estamos ganhando aqui, o aplauso do povo brasileiro e especialmente o aplauso entusiasmado do povo de Campina Grande e do povo da Paraíba ao governo federal e aos seus ministros. Muito obrigado.